Fala pessoal, tudo bem? Meu nome é Gabriel Silva, sou professor de música, sou apaixonado por animação e estou aqui hoje para falar para você a respeito desse programa maravilhoso que é o Morro, que eu comecei a estudar também. Eu nunca tinha ouvido falar desse programa e quando eu vi o Henker colocando um curso sobre esse programa, eu fiquei muito interessado. Entrei em contato com ele, ele tirou muito as minhas dúvidas, porque eu já mexo um pouco com After Effects, mas não cheguei a fazer essa parte de animação. E aí, tirando as dúvidas com ele, ele me apresentou o programa, me mostrou que era muito tranquilo de fazer animação com esse programa Morro, e foi aonde eu decidi fazer o curso, foi aonde eu decidi ingressar, né, nessa aventura. E eu fiquei maravilhado assim, com o tanto de coisas que a gente consegue fazer dentro desse programa, né? E também com a didática do professor Henker. Ele é um professor que explica muito bem, que ensina muito bem. Todas as aulas foram muito bem elaboradas, né? Da melhor maneira possível para a gente tirar as dúvidas, para a gente conseguir fazer sozinho. Então, assim, me surpreendeu muito este curso. Eu confesso que eu achei que eu ia demorar para começar a fazer a minha primeira animação. Mas é questão de 2 dias assistindo o curso e praticando, eu já consegui fazer minha primeira animação e foi muito legal porque foi uma coisa que eu achei que era muito distante da minha realidade, achei que ia demorar demais, achei que ia ter muito mais dificuldade. Mas o professor, ele ajuda muito. Eu gostei muito do Henker porque, além de ser um excelente professor nas aulas, né, ele tira as nossas dúvidas, a gente manda no grupo, né, nós temos uma comunidade ali no Telegram, onde todo mundo se ajuda. Eu achei muito interessante isso, porque todos estamos no mesmo barco ali naquele grupo, né? Então sempre tem um que começa a se destacar, que já trabalha com isso, então ele começa a nos orientar, e o professor, ele sempre dá feedback de todos os trabalhos. Todas as dúvidas que a gente coloca ali na comunidade, ele tira as nossas dúvidas. Além do mais, além de tirar as nossas dúvidas, ele também coloca oportunidade de trabalho para aquele que se destaca, aquele que quer seguir essa carreira, que também tem essa possibilidade. Então, assim, o grupo, ele tem sido um grande diferencial também do curso, né, que tem propostas de trabalho ali também para quem deseja se aprofundar mais, né? Então eu recomendo muito. Eu quero deixar aqui a minha recomendação para você que deseja aprender um pouquinho mais sobre animação, você que deseja entrar neste universo maravilhoso que é a animação. O Morro é um programa sensacional, muito fácil, muito prático de mexer, e a didática do professor também ajuda muito, ele tira muitas nossas dúvidas, e eu tenho certeza que vale muito a pena comprar o curso, assim como eu falo também que valeu muito a pena comprar o curso e descobrir esse programa novo. Então eu quero deixar aqui para você que tem dúvida, para você que ainda não sabe se vai fazer ou não, faça. É um melhor programa para animação que você vai conseguir editar, você vai conseguir montar suas animações, criar os seus conteúdos, assim como eu, professor de música, tenho facilidade na parte do áudio, né? Agora na parte do vídeo eu estou conseguindo sincronizar as duas coisas, que é o áudio e o vídeo. Então para mim está sendo uma experiência muito boa. Então vale muito a pena. Eu quero deixar aqui meu agradecimento a todo o pessoal do curso, meu agradecimento ao professor Henker. Muito obrigado, professor, suas aulas têm sido top demais. Valeu, galera, um abraço para vocês, viu? Tchau, tchau.